Bem-vindo a esse seminário chamado Guerra Espiritual. Durante as próximas semanas, nós vamos abordar os assuntos relacionados com essa guerra, acerca do nosso adversário, acerca de como lidar com o nosso adversário, como entrar nesta guerra, a base da nossa autoridade, como vencer as várias armas e a proteção espiritual que temos. Então, eu vou abordar vários assuntos. Estou a usar um livro que eu escrevi ano passado chamado Layered Warfare. Infelizmente só existe neste momento em inglês, mas pode ser ido através do Amazon, como e-book ou mandar assim diretamente de mim. Nós vamos ter também, acompanhado com esse curso online, reuniões de Zoom em que vocês podem fazer as vossas perguntas e ter uma certa aula ao vivo. Para juntar nesta reunião pelo Zoom, faz favor, escreve-me pelo meu e-mail que está ali nos subtítulos e nós vamos organizar esse encontro em conjunto. Deus te abençoe.